E aí, meus queridos, é o seguinte, tô aqui para começar mais um vídeo e hoje é domingo aqui no Japão. Eu estou sozinho em casa, Dona Rafaela está para casa da irmã dela com o seu Rael. Foi a última visita que ela foi fazer antes da Raíssa nascer, aí depois ela já não vai poder mais dirigir, né, porque daí já fica perigoso. Acordei agora, quer dizer, acordei, era 10 para 6 da manhã. Mano, eu acho que tá nascendo um terçol aqui no meu olho. Tá doendo esse olho aqui. Enfim, tenho duas notícias boas pra dar pra vocês hoje. Isso mesmo, porque eu consegui colocar a pedra pra fora. Isso mesmo, né? A pedrinha saiu pra fora, então agora já tô mais tranquilo, tô mais aliviado, porque não vou precisar fazer a cirurgia. Então só vou no médico segunda-feira. Ai, provavelmente eu só vou no médico lá tirar a chapa e olhar como é que tá a situação. Mas a pedrinha saiu fora. Pedrinha. Olha o tamanho da pedrinha. Se liga. Como é que pode um negocinho desse tamanhozinho aqui acabar com a vida do caboclo? Olha aqui, ó, meus queridos. Eu vou pôr. Vou tentar mostrar aqui, ó. Vou colocar aqui pra vocês verem. Se liga. Olha o tamanho. Perto do meu dedo. Ó. Isso aqui que tava acabando com o Vandinho. Mas enfim, graças a Deus consegui. Eu vou estar levando a pedrinha pro médico fazer o teste para saber do que é, né, o motivo de estar me dando pedra no rim. Tô fazendo meu café da manhã aqui, ó, se liga. Acabei de esquentar aqui no forninho um pãozinho. E tem esse cafezinho aqui de lata em casa, só que ele tava na caixa, né? Então eu vou colocar na xícara e vou esquentar no micro-ondas, porque tá frupa pega agora cedo. Aí eu vou tomar meu café da manhã, trocar uma ideia com vocês. Tô muito, muito feliz porque consegui, né, soltar a pedrinha. Eu quero agradecer a todo mundo que mandou mensagem. Eu tava tomando esse chá de quebra-pedra aqui, ó. Esse chá top. Acho que foi ele que ajudou, né? Acredito. Porque uma semana que tava sofrendo, faz um dia que eu tô tomando chá e ela saiu. Então provavelmente foi o chazinho aí que ajudou, né? Agora eu quero falar pra vocês sobre o quê? Eu tô feliz porque a pedra saiu, e aí eu só vou no médico agora fazer um check-up e tal, mas eu vou revelar pra vocês o meu emprego novo, isso mesmo. Hoje eu vou ter que ajeitar as coisas aqui em casa do meu emprego novo, e aí eu vou estar mostrando pra vocês. Mas deixa eu pegar meu pãozinho, colocar ali, esquentar o cafezinho, e aí a gente troca ideia. Prontinho, esse vai ser meu café da manhã, café esquentado, vou tomar na caneca que eu ganhei dos meus amigos do canal A Vida Começa aos 40. Então eu recomendo demais o canal deles. Se você quiser acessar, ó, só mirar o celular nesse QR Code aí, já vai direto pro canal deles. Top demais. E é isso, bora devorar esse trem. Enquanto eu devoro esse pãozinho sapeca aqui, pra me tomar o último remédio, né? Porque o rim ainda está dolorido pra danar. Mas aquela dor, aquela queimação na bexiga já foi embora, graças a Deus. Deus é bom demais, Deus é bom o tempo todo, Deus faz coisa tudo no tempo certo, na hora certa, do jeito certo. Então, é isso. O que aconteceu que eu pedi as contas do meu emprego? Há 4 anos atrás, eu fui no frigorífico do Thiago. Quer dizer, onde o Thiago é chefe, né? Fui lá aprender, né? Ele me deu a oportunidade de ver o trampo. Quem acompanha o canal das antigas tá ligado. E o Thiago, pra quem não sabe, é o cunhado do Rodela. Isso mesmo. Então, há 4 anos atrás, eu fui lá pra ver o serviço, pra aprender, pegar um pouco de experiência, pra quando abrisse vaga onde o Rodela trabalha, onde eu trabalhava, eu tenho uma chance do chefe querer me pegar. E foi assim que aconteceu, eu fiquei trabalhando lá. Eu saía do Iaquim, né, do meu emprego do doce à noite, e já ia direto pra lá no dedo de dia pra aprender, pra pegar a experiência, pra ver qual é que era. E o Thiago foi o primeiro que me deu a oportunidade, né? Graças ao Thiago eu virei desossador, ele que me deu essa oportunidade, né? Enfim, e graças a ele eu consegui, né, graças a ele e a indicação do seu Rodela, eu consegui o emprego onde eu tô hoje. Tava até ontem. E aí, trabalhei durante quase 4 anos lá nessa outra fábrica. Mas lá onde eu trabalho, o salário da gente é por produção, né?
É por produção. E, tipo assim, no verão cai, aumenta. Mesmo caindo, é um salário top, né? Graças a Deus o meu salário não tá ruim, não. Se eu reclamar, eu tô sendo ingrato. Tá um salário muito bom, né? Depois que subiu pro salário da desossa. Enquanto eu entrei ganhando 10 mil, aí foi subindo até eu virar desossador. E aí o meu salário foi aumentando, aumentando, aumentando. Só que ali o salário nunca chegava no dos caras. Porque ele meio que. O chefe meio que. Tem um de que, porque tem mais tempo de casa. E era uma parte que eu achava muito injustiça, porque se você trabalha por produção e você faz o mesmo, tá fazendo o mesmo serviço que o cara, independente do cara saber mais coisas que você. Porque tem gente lá que sabe fazer todo o serviço da linha, só que não faz, né? Então, se você trabalha do lado do cara fazendo a mesma coisa, ou faz a mesma coisa do cara da frente, e o cara da frente ele vai ganhar mais que você só porque ele é mais velho de casa, eu acho que não faz muito sentido você receber produção. Mas eu tenho que respeitar, porque essa é a norma da empresa, é assim que ele trabalha, é assim que funciona. Quem não tá contente, segue seu rumo, né? Mas não foi esse o fato de eu ter saído, não, né? O fato de eu ter saído foi o seguinte, porque na nossa fábrica você não tem um salário certo. Então, tipo assim, vou citar um exemplo. Esse mês a gente pode tirar 400 mil. Mês que vem pode tirar 450, no outro mês pode cair para 380, aí depois pode ir para 500, aí depois para 420. Então vai depender como? Vai depender da produção que tá tendo no mês, né? Se tem bastante pedido de porco, a gente ganha mais, se ganha mais. Então você nunca pode contar 100%. Ah, esse mês eu vou tirar 500 mil, aí vem 400. Porque vai depender do pedido. Eu não sei quanto que porco vai vir amanhã e no próximo dia e no próximo dia. Lógico, comparado com a fábrica normal, o salário já é bom. O pouco que eu ganho, tipo assim, quando tá fraco, já é um salário bom. Mas você fica sempre nessa insegurança. Não dá pra você fazer uns planos e tal, né? E o que que aconteceu? Eu sempre quis ter estabilidade, né? Saber, ó, vou ganhar X todo mês e ficar tranquilo. Né, durante os 4 anos, o que que eu fui fazendo? Eu fui me esforçando, me esforçando, me esforçando para aprender e tentar ficar o mais rápido e o mais bom possível naquilo que eu tô fazendo. Não para ser melhor que os outros, vai ser melhor para mim, para um dia, né, se abrisse uma oportunidade, eu poder ser capaz de conseguir algo melhor, né? E foi o que aconteceu. Em dezembro, eu mandei uma mensagem pro Thiago. Né, perguntando pro Thiago, falar: Thiago, o dia que abrir uma vaga aí, né, no seu frigorífico, dá uma oportunidade para me mostrar o meu trabalho para você, dar uma chance, né? E ele falou: beleza, o dia que eu precisar, eu te dou um toque. Eu entreguei na mão de Deus, porque Deus sabe de todas as coisas. Deus que tá no comando sempre, ele que sabe que vai dar certo, se não vai dar certo, se é para ser ou que não é para ser. Eu tinha que fazer a minha parte do quê? De estar pronto, preparado para quando a oportunidade batesse na minha porta, né? Enfim, eu sempre nas minhas orações eu pedia, né? Pedia uma oportunidade, pedia uma chance. E aconteceu. Em janeiro desse ano, né, o Thiago me ligou, mandou mensagem, perguntou se eu queria ir lá. E eu fui lá fazer um bite, que seria um bico, né? Fazer um bico, trabalhar um dia, né? Na minha folga eu fui lá e trabalhei o dia inteiro lá. E graças a Deus, né? Graças a Deus, o Thiago gostou do meu trabalho, né? Achou que tava bom o suficiente para ele. E me fez uma proposta, né? Ó, Vandinho, você quer vir trabalhar aqui comigo, né? E aí ele me fez uma proposta. Eu pensei a proposta, a gente conversou bastante, chegamos num acordo. E aí eu decidi que é melhor para minha família, né? Realmente o que eu vou ganhar ali, lá onde eu tô, não ia ganhar nunca, não ia chegar nesse salário. Né? E no Thiago, com ele, a gente combinou um salário fechado, fixo por mês, né? Tipo assim, tem um combinado top e eu ganho aquele valor fixo. Então já não preciso me preocupar mais. Aquilo ali, né? Menos que aquilo ali não vou ganhar. Tipo assim, entendeu? Então para mim ficou muito, muito top demais. Me ajudou demais, né? Tenho que agradecer ao Thiago pela oportunidade, por acreditar aí no meu trabalho. Agradecer a Deus acima de tudo por ter me deixado preparado, me ter dado paciência para aguentar a fase ruim lá de onde eu tava. E é isso. Semana que vem a gente começa lá, né? Eu peço proteção a Deus para me dar força, me dar muita saúde, disposição.
E é isso, quero agradecer, né, o Thiago mais uma vez aí, mano. O cara foi muito firmeza demais comigo, você é louco. E é isso, fase nova, vida nova. E como eu sempre falo nos vídeos aqui, eu não tenho medo de arriscar. Eu sempre procuro o melhor pra mim e pra minha família, né? Lá a gente vai sair mais cedo. Já vai ter um salário fechado, salário muito top, que eu não vou precisar ter dor de cabeça mais. Ficar se preocupando, ah, esse mês será que vai dar pouco? Será que vai dar bom? Será que vai dar ruim? Né? E é isso. Então semana que vem começa uma jornada nova na vida do Vandinho, né? Num emprego novo, continuo no frigorífico, né? Lá onde me deu a oportunidade de aprender. E é isso. Vocês não têm noção tanto que eu fiquei feliz quando ele me ligou chamando eu para ir fazer o bico lá, que eu sabia que eu tinha a oportunidade de mostrar o trabalho para ele, né? E eu teria uma chance de conseguir uma vaga lá. E é isso. Deus sabe todas as coisas. Papai do céu no comando sempre. E no decorrer da semana eu vou atualizando vocês aí da vida do Vandinho. Agora eu vou comer meu pãozinho que já deve estar frio. Meu leite também já deve ter esfriado. Mas precisava gravar esse videozinho para explicar para vocês o motivo de eu ter saído do meu emprego e ter entrado nesse emprego novo. Então, meu emprego novo é em outro frigorífico, né? Aonde o Thiago, cunhado do Rodelo, agora é meu chefe. E a gente estamos junto. E é isso. E logo, logo vem novidade. Eu vou atualizando vocês. Beleza? Agora. Bora devorar esse trem. Esse foi o vídeo hoje. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu. Até mais. Fui.